Oi, gente! O vídeo de hoje é mais um vídeo de organização. Eu sei que muitas fofinhas aqui amam esse tipo de vídeo, então eu decidi que toda quinta-feira vai ter vídeo de organização até eu terminar de arrumar tudo. Quem já acompanha um tempinho aqui o canal sabe que eu li o livro da Marie Kondo e eu comecei a organizar várias coisas, mas eu tava fazendo do jeito errado, gente. Eu tava fazendo do jeito errado, não seguia à risca, sabe? Todas as coisas que ela falou. Então, dessa vez eu li de novo o livro dela, dessa vez na versão mangá. Era ilustrado e tal, era bem bonitinho. E eu decidi que dessa vez eu vou limpar tudo certinho, porque ela diz assim, que se você fizer tudo certinho uma vez só, você não vai precisar mais fazer isso pelo resto da sua vida. Então, vamos ver, né? Vamos ver se vai funcionar. Eu fiz várias anotações aqui. E então, para começar, ela fala para começar com as roupas. Então é disso que o vídeo de hoje vai ser, do meu armário de roupas. E o lema dela é descartar tudo que não traz alegria. Ela usa a palavra sparkle joy, né? Que brilha felicidade, traz alegria, resumindo. Para começar, você tem que tirar todas as roupas que você tem e colocar em um lugar só. Eu escolhi fazer isso na sala porque lá é maior. E daí eu literalmente peguei todas as minhas roupas. Tem que pegar as roupas que estão lá na lavanderia, tem que pegar tudo. Na verdade, eu fiz um pouquinho errado, eu esqueci. Eu não lembrava. Eu esqueci que eu tinha as roupas de praia lá em cima e eu esqueci uma gaveta inteira aqui. Mas no final deu tudo certo. Mas então, você vai tirar todas as roupas e colocar no lugar e pegar uma por uma, tipo, pegar ela e se perguntar: isso traz felicidade? Daí você olha, pensa com carinho, e daí vão ter três pilhas. Eu fiz a pilha do sim, a pilha do talvez e a pilha do não. Que daí a do não, eu separei algumas para doação e algumas para colocar no enjoei. Ah, eu fiz outra pilha também. Eu fiz a pilha do experimentar, que eu tinha que experimentar para ver se a roupa ainda servia em mim. Uma dica que ela dá para ser mais fácil é começar pelas roupas fora de estação. Então agora estamos no verão. Daí eu comecei pelos casacões e roupas bem de frio mesmo. E para se perguntar, eu vou usar isso na próxima estação? Se a resposta for sim, você fica. Se for não, você não fica. E daí eu fui separando com casacos, calças, saias, vestidos, blusinhas, camisetas e fui fazendo. Gente, uma dica: tenha bastante tempo para fazer isso, porque cansa. É cansativo, é chato, não é legal. E eu levei, pra quem me acompanha nos vlogs, eu levei acho que uns 3, 4 dias pra fazer tudo. Mas o ideal é fazer tudo de uma vez. Não recomendo levar mais de um dia pra fazer, porque você vai precisar usar roupas, né? Então, daí você vai ter que catar a roupa lá. E daí, nos últimos dias já tinha muita roupa guardada, daí eu bagunçava tudo que eu tinha arrumado. Então, a dica é fazer tudo de uma vez só. Em um dia, reserva um dia e faz tudo. Não se distraia, tenha foco. E daí, depois que você separar tudo as que você vai ficar, ela diz que você tem que agradecer as roupas que você tá desapegando. Então, você tem que agradecer por elas terem te trazido alegria em algum momento, por elas te ensinarem coisas. Por exemplo, ah, essa roupa me ensinou que eu não fico bem com essa cor, ou que eu não fico bem com esse modelo de roupa e tudo mais. Teve roupa que eu desapeguei que tava com etiqueta ainda. Daí, mesmo nesses casos, ela fala que me trouxe alegria no momento que eu comprei e tudo mais. Eu sei que é um desperdício. Ai, é um super desperdício desapegar de roupa com etiqueta. Mas no meu foram dois casos. Uma calça que não serviu. Daí eu dei pra minha mãe, porque ela é menor que eu. Não sei se serviu nela, ela tem que experimentar ainda. E nem sei porque eu comprei. É tipo um moletom vestido. Eu não uso isso. Eu queria começar a tentar usar, mas eu não uso. Então, ficou acho que uns 2 anos no meu armário e eu não usei. Não pode ter dó de desapegar das coisas. Outra coisa que ela falou, que eu anotei aqui: use roupas que você ama, mesmo dentro de casa. Então, sempre a gente deixa aquelas roupas velhas e feinhas, assim, pra ficar dentro de casa, né? Mas não faz muito sentido, né? Se você gosta daquela roupa, tudo bem. Mas se você só usa só por usar, então não faz muito sentido deixar guardado, ocupando espaço, quando você poderia abrir espaço para roupas que você realmente gosta.
Outra coisa que ela fala, o importante de tirar todas as roupas do armário, não só ficar selecionando assim, ah, essa aqui eu gosto, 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 e tipo, tirar as roupas que você não quer, é porque as roupas acordam. Os objetos têm sentimentos, têm vida, então as roupas acordam. Eu sei que pode parecer meio louquinha as coisas que ela fala, né? Mas se for pra gente pensar bem, faz sentido. Tipo, uma roupa que tá lá socada no armário há muito, muito tempo, coitadinha. Tira ela. Olha, abre ela, olha, pensa se você ainda quer continuar com a roupa e tudo mais. E acorde só as roupas, então tira tudo do armário. Depois de selecionar tudo, é hora de guardar. Ai, que momento difícil. Boa sorte para todo mundo que estiver fazendo isso. Vocês vão conseguir. Se eu conseguir, vocês vão conseguir. A Marie Kondo fala muito do poder das mãos. Então, quando a gente tá dobrando ela, a gente transmite energia para a roupa, né? E ela tem um método diferente de dobrar as roupas. Então é mais ou menos assim: você vai pendurar as roupas que ficariam felizes nos cabides e dobrar as roupas que não precisa ir pro cabide, tipo camiseta, pijama, calças e tudo mais. Você que vai decidir o que que você acha melhor, se é colocar no cabide ou se é deixar dobrado. Daí ela tem um método diferente de dobrar, que você sempre tem que formar um retângulo. Se eu achar fotos, eu coloco as fotos aqui, que é mais fácil de visualizar. E eu filmei também um pouquinho para mostrar para vocês como é que eu dobrei todas as camisetas e vestidos, tudo, foi tudo naquele método. E para pendurar as roupas, tem que sempre pendurar do jeito Kyun. Ela fala Kyun, que é tipo daqui para cima assim, sabe? Então do pesado pro mais leve, daí do lado esquerdo. No vídeo fica ao contrário, né? Então, pra vocês, do lado esquerdo ficam as coisas mais pesadas, tipo casacos. Daí vai ficando mais leve pros vestidos e blusinhas. Foi isso que eu fiz aqui no armário. Eu coloquei primeiro os casacões. Daí eu coloquei vestidos de festas em um armário. No armário do meio eu coloquei blazers, blusinhas, de manga comprida mesmo, só que mais leves, cardigans, camisas e blusinhas, que ficam mais felizes no cabide. Então eu coloquei assim, Kyun, do jeito que ela fala, Kyun. E dobrei as camisetas, pijamas, dobrei alguns vestidos, dobrei muitas blusinhas, dobrei saias. Ah, e as calças e shorts ficaram pendurados naquele cabide próprio de calça e shorts que tem no meu armário já. Mas eu acho que vai também depender do gosto de cada um. Ai, gente, e foi isso. Consegui terminar a parte das roupas. Fiquei feliz porque consegui desapegar de muitas roupas. Eu até anotei aqui quantas roupas foram. Eu desapeguei 119 peças de roupas. Então, acho que foi bom. Na medida que eu for usando assim as roupas, se eu perceber que eu não me sinto confortável, que eu não me sinto bem, eu já vou desapegar. E ficar realmente só com as peças que eu amo. Isso que é o importante, é ficar com as peças que te fazem bem e que você gosta de usar, né? Porque não tem sentido deixar alguma coisa que você só vai usar por usar. Mas então é isso, gente. Essa foi a parte de organizar as roupas. O próximo passo vai ser organizar os sapatos. Vai ser difícil, mas eu vou fazer vídeo também pra gente fazer juntos. Comentem aqui embaixo o que vocês estão arrumando no momento, o que vocês pretendem arrumar. Muita força pra vocês que vão começar essa organização também. Vamos aproveitar o final de ano e organizar tudo pra começar ano que vem com tudo arrumadinho. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Cliquem em gostei pra mim se vocês gostam de vídeo de organização. Se inscrevam aqui embaixo no canal para mais vídeos. E até os próximos. Mua! Mil beijinhos. Tchau!